importância de Maria na minha vida é... Eu, sinceramente, não tenho muitas palavras, assim. Que é mãe. Mãe é uma mãe condicional. A gente não sabe expressar, a gente não sabe falar. É, enfim, é um amor sem medida, é um amor a gente sente sem perceber, é maravilhoso. Os meus pais não são meus pais biológicos, eles são meus pais adotivos, mas assim, me acolheram como se eu fosse filha deles realmente, sem discriminação, sem nada. Essa foi a maior graça de Maria na minha vida, me fez com que meus pais me fizessem católica, me fizessem acreditar no amor de Nossa Senhora e no amor que eles têm por mim, no amor dos meus irmãos e minha família. Essa sim foi a maior graça que